Infelizmente, é comum a alegação de que determinado advogado ou advogada foi contratada e não trabalhou. Se o advogado for contratado, não trabalhar, sequer lutar pelos direitos do seu cliente, será que ele tem que indenizar em caso de prejuízo? Se o cliente tinha uma chance, por mais remota que seja, e o advogado não a explorou, aqui nós temos a figura da perda de uma chance. Essa perda de uma chance é plenamente indenizável. Mas e com relação ao dano moral? Como fica? Eu sou a Fernanda Gonçalves, advogada criminalista e professora de Direito Penal e de Processo Penal, e nesse vídeo eu quero conversar com vocês acerca de uma decisão da terceira turma do STJ, que é o nosso Superior Tribunal de Justiça, que afastou a condenação ao pagamento de danos morais imposta a um escritório de advocacia que, por desídia de seus sócios, deixou de defender uma empresa num processo em que ela era alvo. É possível que ocorra o dano material, o dano moral, o dano estético e até mesmo o dano por perda de uma chance. E estando presente os pressupostos legais, é possível buscar uma indenização. Cada um desses danos, eles podem ser arbitrados pelo juiz, desde que presente os requisitos, de forma isolada ou de forma cumulada. Então eu posso ter só uma indenização por danos morais, uma indenização por danos morais e materiais, uma indenização somente por danos materiais e assim por diante. Não existe uma regra que atrela um dano ao outro. Estando presente o dano, a que título for, ele deve ser indenizado. Agora vamos imaginar a seguinte situação. Um escritório de advocacia é contratado para defender determinada empresa. Não apresenta defesa, perde a ação e não recorre dessa decisão. Ou seja, foi contratado e simplesmente não trabalhou. Aqui seria possível buscar uma indenização? Vamos pensar. Bom, sempre há o dano material nesse tipo de indenização. Por quê? Porque foi contratado, recebeu e não trabalhou. Então aqui o dano moral, o dano material, ele está presente. Então é possível. Quando um advogado ele é contratado, sempre há uma chance, por menor que seja, de sucesso no processo. Por que que a gente fala que depende da chance ou não? Porque cada julgador pensa de uma maneira. Lembrando que, se a ação for temerária, cabe ao advogado orientar o seu cliente para que não ingresse com a ação. Mas não sendo uma ação temerária, sempre há uma chance de sucesso. Nós encontrarmos um julgador que encampe a nossa tese defensiva. Mas e com relação ao dano moral? Esse dano, ele seria automático, ou seja, presumido, ou o dano moral, ele deve ser comprovado? E é sobre isso que nós iremos conversar. Um determinado escritório de advocacia foi contratado para defender uma empresa em uma ação de prestação de contas ajuizada pela refinaria de Manguinhos. Essa é uma refinaria de petróleo que está localizada no município do Rio de Janeiro, no estado do Rio de Janeiro. Mas esse escritório permaneceu inerte. O processo tramitou durante 3 anos sem que os advogados sequer se habilitassem nos autos. Ou seja, os advogados não entraram nos autos. Foi decretada a revelia da empresa e sua condenação no valor de R$ 947.500 em favor da refinaria. Desta decisão, os advogados não recorreram e a ação transitou em julgado, ou seja, não é mais possível o cabimento de nenhum recurso. Fica imutável, então, essa decisão. Inconformada, a empresa que perdeu ajuizou uma ação e conseguiu a condenação do escritório para o pagamento da indenização por danos materiais e morais. Com relação
relação aos danos materiais, eles foram facilmente comprovados, tendo em vista a total ausência de defesa do processo. A empresa afirmou e provou que possuía um recibo de quitação que seria suficiente para, no mínimo, evitar a ação de prestação de contas fosse tão vultuosa. Ela foi condenada a quase R$1 milhão. Nessa parte, o STJ concordou. Os ministros identificaram a hipótese da aplicação da teoria da perda de uma chance, segundo a qual quem, de forma intencional ou não, retira da pessoa a oportunidade de um benefício de responder ao processo. Ela tem chance de ganhar, por menor que seja, sempre tem uma chance. Mas com relação ao dano moral, o TJ do Rio Grande do Sul concluiu que a falha na prestação de serviços advocatícios a partir da perda do prazo para recorrer de uma sentença desfavorável caracterizou o dano moral in re ipsa, ou seja, o dano moral presumido. Nesse ponto, o STJ não concordou. A ministra relatora, Nancy Andrighi, esclareceu que a perda de uma chance pode ter como consequência o dever de indenizar por danos morais, paralelamente à indenização pelo prejuízo material. É aquela questão do dano ser concedido de forma cumulativa. No entanto, no entendimento da ministra, isso vai depender das peculiaridades do caso concreto. E ela prosseguiu, abre aspas, ao contrário do que foi consignado no acórdão, o dano moral pela perda de uma chance, em virtude da falha do escritório, deve ser provado e não presumido. É importante informar que o dano moral, ele ocorre quando existe a violação dos direitos da personalidade. E atenta a essa questão, a ministra observou, abre aspas novamente, a própria natureza da ação de prestação de contas é de controvérsia patrimonial, não ocorrendo ofensa aos direitos da personalidade. Finalizando, a terceira turma do STJ manteve a condenação ao pagamento de indenização por danos materiais pelo escritório. O valor arbitrado foi de R$500 mil. O montante é menor do que o efetivo prejuízo. O efetivo prejuízo foi de R$947.500. Essa diferença se justifica porque havia uma probabilidade de sucesso da empresa na prestação de contas e não a certeza da vitória. É justamente a perda de uma chance. Para quem tiver interesse em conferir essa importante decisão, basta acessar os autos do Recurso Especial 1-877-375.